E aí, pessoal, aqui no sítio é assim, ó. Melancia, ó. Uma Nota melancia 1000. produzida aqui no quintal de casa aqui, ó. Ó. Se liga aí, ó. Plantação de melancia. Nota 1000. Quem quiser chupar, chupa. Nota Quem 1000. não quiser, eu vou Fica ensacar. famosa, bora. Tem melão também. Melão onde? Acho que não vi 3 melão não, Douglas. Só que eles não cresceram, né? Então, vou lá ver. Melão amarelo. Aí, pessoal. Não, não vou partir essa daí não. Tá boa toda, hein? Qual dessa? É, nós deixamos ela guardadinha, né? Só o ouro. Ninguém vai chupar, que na geladeira ainda tem. Delicioso. Coloca lá no... Bota de baixo.